Bom dia, alunos, turmas do nono ano. Na aula de hoje, dia 22 de outubro, vamos dar continuidade à matéria de colocação pronominal. Tá? Nós vimos na aula passada, demos um início, uma introdução na colocação pronominal. A gente vai estar dando continuidade. E hoje a gente inicia as regras. Vamos ver as regras para ênclise, próclise e mesóclise, né? As regras para o uso do pronome oblíquo, se ele deve ser usado antes do verbo, se ele deve ser usado depois do verbo ou no meio do verbo, tá ok? Então vamos lá. Uso específico de ênclise, próclise ou mesóclise. Existem diversas situações que justificam o uso específico de uma forma de colocação do pronome. Vamos ver a ênclise primeiro. O que é a ênclise? É a colocação pronominal do pronome depois do verbo. Deverá ser usada. Aí temos aí já as regrinhas. Em orações iniciadas com verbos, com exceção do futuro do presente do indicativo e do futuro do pretérito do indicativo, uma vez que não se iniciam frases com pronomes oblíquos. Depois a gente vai dar uma olhada nesse futuro do presente do indicativo e futuro do pretérito do indicativo, tá? Mas de uma forma geral, em orações iniciadas com verbos, uma vez que não se iniciam frases com pronomes oblíquos. Então tem aí, refere-se, aí você tá vendo que o pronome tá depois do verbo, a um tipo de árvore. Viram-me, não é me viram na rua. Ah, me encontraram no mercado. Tá errado. Viram-me na rua e não disseram nada. Em orações imperativas afirmativas. O que é oração imperativa? Quando dá uma ordem. Sente-se imediatamente. Lembre-me para fazer isso no final do expediente. Então, você usa o pronome depois do verbo. Em orações reduzidas do gerúndio, sem a preposição em. Então, temos aí, ó, o jovem reclamou muito, comportando-se como uma criança. Então, você vê aí, ó, orações reduzidas de gerúndio. Gerúndio comportando, né? Quando terminando. Fiquei sem reação, lembrando-me, aí o pronome depois do verbo, de acontecimentos passados. E em orações reduzidas do infinitivo. Espero dizer-te a verdade rapidamente. Convém dar-lhe autorização ainda hoje. Como eu disse na aula passada, a próclise é o que tem mais regras. A ênclise tem menos regras, menos, no caso, né? Menos não existe, menos regras. E a mesóclise só tem uma. Aí eu iniciei com a ênclise, que tem regra, mas não tem muito. E agora a gente vai estar dando continuidade com a próclise, que tem mais regras. Não vou terminar a próclise hoje para não ficar muita informação, tá? Então, a gente vai ficar só com algumas iniciais regrinhas da próclise. Na próxima aula, a gente dá continuidade às regrinhas da próclise e vê a mesóclise. Próclise é a colocação pronominal que deverá ser feita antes do verbo, apenas quando houver palavras atrativas que justifiquem o adiantamento do pronome, tá? Então, quando você tiver, você vê aí, deverá ser feita antes do verbo apenas quando houver palavras atrativas. Então, se não houver essas regrinhas de palavras atrativas, você pode estar colocando, né, de qualquer forma, depois do verbo. Então, vamos ver aí, ó. Se você tiver palavras negativas. Essas palavras negativas são as palavras que são atrativas para você colocar o verbo, o pronome antes. Então tem aí, ó, não, nunca, ninguém, jamais. Não te quero ver nunca mais. Nunca a esquecerei. Então você tem a palavra negativa, que ao invés de você colocar não quero te ou nunca esquecerei,
Ao invés de você colocar o pronome depois do verbo, essa palavra negativa está atraindo o pronome para perto dela. Tá? Então, não te quero, nunca esquecerei. Quando você tem conjunções subordinativas, aí tem aí algumas conjunções: embora, se, conforme, logo. Aí você tem: embora o faça, sei que é errado. Cumpriremos o acordo se nos agradar. Então, se você tiver conjunções subordinativas, o pronome vai vir antes do verbo, tá? Então, você tem aqui, ó, embora, não é embora faça o, é embora o faça. Então, a conjunção subordinativa atrai o pronome. Embora o faça, cumpriremos o acordo se nos agradar, tá? Aqui o se, aí esse se, que é uma conjunção subordinativa, tá atraindo nos, que é o pronome, ficando assim antes do verbo agradar. Pronomes relativos: que, qual, onde. E aí a gente tem os exemplos, ó. Há professores que nos marcam para sempre. Então você tem o que é o pronome relativo, e aí o que ele está atraindo o pronome para perto dele. Então você tem o nos e o verbo. Então, o nos antes do verbo, perto do que. Esta é a faculdade onde me formei. É o pronome relativo onde. Então você tem o pronome antes do verbo, está atraindo o pronome para perto dele, tá? Então a gente viu aí, ó, uma: palavras negativas, conjunções subordinativas e pronomes relativos. Vimos três regrinhas de próclise nessa aula. Na próxima aula, a gente continua vendo as regrinhas de próclise, tá ok? Copie no caderno, continuação da aula passada. Só colocar a data de hoje. E aí a gente iniciou hoje com as regras de ênclise e iniciamos com a regra de próclise. Na próxima aula a gente vai estar dando continuidade a essas regras, tá ok? Fiquem com Deus e um beijo a todos.